Bora lá, mais um vídeo rápido. Galera, ó, tô aqui com uma pecinha aqui, ó. Não sei se vocês conhecem, chama batente, tá? Mais um vídeo aí para quem quer economizar dinheiro. Detalhe, o seu carro trabalha com essa peça aqui dentro do amortecedor. Trabalha dentro do amortecedor. Para que serve essa peça? Essa peça serve para limitar o final de curso do amortecedor. Sem essa peça, o amortecedor fica lá, batendo lá no fundo e o carro fica gangorrando. Na verdade ele não gangorra, né? Mas ele fica socando. No final, o que acontece? Ele estoura um retentor que tem aqui, vaza o óleo, além de dar folga na haste. Detalhe, essa pecinha aqui, ó, ela custa em torno de 15 a 30 reais aí, conforme a marca, né? Uma marca boa aí, uma marca original que dura muito mais tempo. Detalhe, questão de qualidade, tá? A qualidade aqui dessa peça, tem gente que qualidade é barato, quanto mais barato melhor. Só que vamos dizer que uma peça dessa daqui paralela para uma Cofap, a duração dessa peça aqui, desse item, é bem maior, né? Então tem gente que fala, não, vou usar da paralela que é mais barato. Então não interessa, o que não pode é ficar sem. Beleza? Detalhe, essa peça aqui, se você trocar ela antes que venha estourar o amortecedor, você vai economizar bastante dinheiro, tá? Sabemos que a vida útil aí de um amortecedor é 70 mil, 80 mil e em alguns casos até 100 mil quilômetros, né? Então compensa ficar de olho nessa peça, chama kit batente. Quer descobrir se ela tá boa? Você pode pegar e enfiar a mão entre a roda do carro, tanto na dianteira como na traseira. Se ainda tiver coifa, você aperta. Você sentiu alguma coisa lá dentro, aqui no caso aqui, ó? Sentiu aqui, ó? Tem batente, ela não vai encostar. Sem batente, você vai perceber que ela vai encostar, ela vai descer bastante, ou seja, você vai encostar só na haste do amortecedor. Beleza? Então fica mais uma dica aí para economizar, tá? No caso, quando você vai fazer uma manutenção na qual você tem que trocar o amortecedor, sai muito salgado, né? Então eu aconselho o seguinte, tá conferindo suspensão, principalmente se for viajar, para algum lugar longe, alguma coisa assim, já faz a revisão, porque senão você vai rodar um período bem longo socando com o amortecedor socando pela falta do batente, tá? Então nesse daqui eu já vou substituir a coifa e o batente, porque você compra o kit, beleza? Se esse vídeo ajudou alguém, deixa um like, se inscreve aí no canal. E mais uma dica, se tiver alguma sugestão, quiser saber mais alguma coisa relacionada a veículo, deixa aí no comentário, beleza? Só força!